pessoas, tudo bem com vocês? Galerinha, já sabe, siga a gente no Instagram, que é o @QGDoBoficial. Se inscreva no canal, ative as notificações, curta, comente, compartilhe. Não esqueça que assim que a gente bater os 500 primeiros inscritos aqui no canal, nós vamos fazer um sorteio. Vamos sortear 10 pessoas para ganhar um kit exclusivo com alguns brinquedos da nossa coleção aqui de Kinder, beleza? Então, fiquem de olho. Sem mais enrolações, bora pro vídeo de hoje. Porque hoje não será uma, não será duas, serão 3 caixas de Kinder que nós vamos trazer aqui para vocês, beleza? Uma, como vocês sabem, Kinder Joy Jurassic World, uma Kinder Meninos e outra de Kinder Meninas. Mais uma vez eu peço para vocês, desculpa se vocês estiverem ouvindo algum barulho fora, mas é porque a gente está numa área aberta, então é muito complicado aqui, beleza? Mas é isso aí, deixa aqui embaixo nos comentários se vocês já estão de férias, aonde vocês vão passar o Natal e o Ano Novo, e o que vocês estão planejando para o final do ano, beleza? Sem mais enrolações, bora pro vídeo de hoje. Vamos abrir aqui a nossa primeira caixinha, como de costume, a Kinder Joy. Vamos dar uma olhada em quais personagens nós vamos tirar no vídeo de hoje. Lembrando que esse mês de dezembro nós teremos vídeos todos os dias aqui no canal. Então ative as notificações para vocês não perderem absolutamente nada do que está rolando por aqui. Deixa eu abrir aqui o personagem e guardar, obviamente, o chocolate. Tá aqui. Os dois Kinder Joys. Aparentemente, por todos aqueles que nós já abrimos aqui, são dois personagens principais, né? Nós temos o Tiranossauro Rex em um e o Pterodátilo no outro. Então isso aqui não muda muito, basicamente são os dois únicos personagens que são os mascotes da coleção de Kinder Joy. Vamos abrir aqui o primeiro. Ah, esse aqui a gente já tirou, viu? Esse primeiro personagem é um personagem repetido, mas é bom, porque vai ser sorteado para vocês, então quanto mais personagens, melhores. Aqui nós temos a ossada do dinossauro, e aqui do lado nós temos as duas carcaças. A gente encaixa ele aqui, fecha aqui, e aqui está o nosso personagem, muito bacana. Agora vamos para o segundo. Será que vem aqui dentro Kinder Joy também? Vamos. O azulzinho, esse é diferente também, viu? Deixa eu mostrar para vocês aqui o panfletinho. Mas esse dinossauro a gente ainda não chegou a pegar ele não. Olha aqui. Bom, não lembro também, né? Mas acredito que seja personagem novo. Aqui nós temos a carcaça. Essa câmera não tá focando, produção. O que tá acontecendo aqui? E aí a gente monta aqui. Esse parece a Blue do filme. Acredito eu até que seja ela mesma. Então tá aqui. Segundo dinossauro da nossa caixa de hoje. E aí, mudando um pouquinho aqui o foco, eu decidi trazer mais duas caixinhas. Então hoje serão 3. Vamos abrir uma caixinha aqui de Kinder Meninas. Vamos ver o que vem aqui dentro.
Deixa eu abrir aqui primeiro. Vamos tirar para ver o que nós temos aqui. Deixa eu pegar o outro. Muito obrigado por todo mundo que está chegando aqui no canal agora, que estão se inscrevendo. Vocês ajudam bastante a gente aqui. E nos motiva também, né, a criar novos conteúdos. Sempre. Então vamos abrir aqui o primeiro personagem. Pra gente ver o que, que nós tiramos nesse primeiro Kinder. Será que tem adesivo? Será que isso aqui são adesivos, gente? Não sei, vamos tentar descobrir. Não tá parecendo que é adesivo, não. Ah, tá. Então aqui tá dizendo que nós precisamos molhar esses papéis para aparecer o desenho ali atrás. Vocês conseguem ver? Dos peixinhos. Então deixa eu montar o bonequinho. É uma peixinha. Deixa eu ver se vai fechar aqui. Vocês conseguem ver? Então a gente enche ela de água e ela espirra água naqueles papelzinhos e aparecem o desenho dos peixinhos. Muito legal. E vamos, é claro, para o segundo. Vou mostrar para vocês aqui basicamente. Aparentemente, uma pulseira. Vou mostrar aqui. Vocês estão vendo? A gente já tirou uma pulseira dessa nos vídeos passados. Então é só montar aqui. Pera aí. Vamos ver agora como é que monta isso daqui. Pessoal, esse aqui eu vou precisar olhar. Tá. Então tá dizendo que passa aqui. E gruda aqui embaixo. Pera aí. Deixa eu ver se é isso mesmo. É isso mesmo. E aí aqui nós temos uma pulseirinha. Bem legal também. E vamos para nossa terceira e última caixinha, que também é Kinder Meninos. Vocês me pediram bastante também para trazer mais uma caixinha de Kinder Meninos. E aqui estamos com ela. Vamos abrir aqui. Primeiramente. Deixa eu abrir. O segundo. E vamos ver o que veio aqui dentro. Não sei não, mas está me parecendo que é um peão. Vou dar uma olhada para confirmar.
isso mesmo. Aqui nós temos as pecinhas. É só encaixá-las. Desse lado, peraí, gente, esses peões aqui eu nunca consigo montar ele certo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vocês conseguem ver, mas olha, nós temos aqui uma espécie de lagarto. Outro lagarto e outro lagarto. E aí, esse é o nosso peão. Certinho? Aqui é mais um personagem. E vamos pro último desse vídeo. Acho que é um carrinho. Isso mesmo. E aí aqui nós temos um carro, inclusive temos até uma capota aqui atrás. Vocês conseguem ver? Muito legal. Pessoal, esses foram os brindes de hoje, então esses dois foram da coleção Jurassic World, esses dois das meninas e esses dois dos meninos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, já sabe, se inscreva no canal, ative as notificações, curta, comente e compartilhe. Esse mês de dezembro vai sair vídeo aqui todos os dias, então fiquem ligados. Muito obrigado por todo mundo que está chegando aqui agora e bora para mais um vídeo. Valeu! No próximo vídeo serão quatro caixinhas, então fiquem ligados. Forte abraço!